E aí galera, beleza? Começar mais um vídeo hoje aí, pessoal, de um pneuzinho continental 235 55 O que, que aconteceu com esse pneu, galera? O cortinho tá aqui, ó Tá vendo? Bem aqui, só que por dentro nossa, Olha o que fizeram Botaram um refio Aí o refio não segurou Aí fizeram um manchãozinho a frio Tá vendo a marquinha dele aqui, ó? E mesmo assim não segurou Porque o prego acho que entrou aqui E começou a roçar aqui, né? E furou Fizeram uma chãozinha frio Não segurou também Aí o borracheiro lá fez o que? Botou uma ligação aqui, ó E crua mesmo, ó, Que tá até soltando, tá vendo? Então mais um vídeo aí Pra vocês ficar esperto galera Tá vendo? Por isso que eu sempre falo nos vídeos aí Não é todo mundo que sabe trabalhar Olha o que fizeram no pneu aqui, ó Tá vendo? Então é isso aí pessoal. Agora eu vou lixar, vou mostrar para vocês aí como é que faz o serviço do jeito certo, né? Pronto gente aí ó, deu uma lixadinha mais aqui porque tinha lixado da primeira vez, né? Aí tinha colocado umas ligações aqui tava meio estranho, eu vou fazer mais lisinho. O furo de prego tá aqui ó. Cadê? Aqui ó, o prego entrou aqui e furou aqui. Lado de dentro. Olha ah lá, tá vendo? O prego entrou aqui, ó. E roçou aqui. Não sei se vai dar para vocês ver aí. Olha ah lá o furinho. Viu, pessoal? Então era uma coisinha simples. Não precisava ter feito tudo aquilo no pneu, entendeu? Agora eu vou pôr o material aí. Já vou falar para vocês qual que é o material. A gente vai fazer como se fosse uma bolha. Não deu bolha, entendeu? Mas a gente vai fazer como se fosse como Vai ser o que? Um cordonel reto aqui e a lona trançada em x para segurar. Beleza? Vou fazer e já mostro aí para vocês. Esse aqui não precisa costurar, como é furinho de prego. Eu não costuro, tá bom? Pronto, galera. Aí ó, já do lado de fora tudo vedadinho. O prego que tava aqui. Do lado de dentro. Olha lá, o consertinho. Já vedou o prego, já vedou onde ele ficou roçando aqui. O cordonel já tá aqui debaixo. A lona trançada por cima. Com duas camadas de ligação para não vazar. Certo, pessoal? Então é isso aí. Agora é só pôr na máquina. Que nem eu falei em outros vídeos aí. Como ele tem duas lonas, o cordonel aqui e a trançada por cima. Ele vai ficar uma hora e dez. É para cozinhar bem direitinho pra depois não soltar, beleza? A hora que tiver pronto, eu mostrei para vocês. Pronto, gente. Aí ó, do lado de fora. Aqui onde tava o prego, que ele entrou. Do lado de dentro. Olha lá, consertinho bacaninha, tá vendo? Com garantia, né, pessoal? Todo pneu que eu faço tem garantia. Eu dou a garantia pelo DOT. Esse pneu foi feito em 2015, 49 semanas de 2015. Garantia de 5 anos, conforme o DOT eu dou. Essa garantia vai até 2020. Nós estamos em 2017, tem mais três anos ainda para rodar com esse concerto aqui. Beleza, galera? Se você gostou do vídeo aí, dá um joinha, ajuda aí a divulgar bastante. Se inscreve aí no canal. Qualquer coisa, deixa nos comentários aí. Qualquer dúvida, vou deixar meu contato aqui embaixo na descrição. E obrigado por ver o vídeo até aqui.